O projeto foi aprovado com 19 votos sim, 0 não, 0 abstenção. Quórum de 21. Não votou o presidente. Em votação, as emendas. Senhores senadores que concordarem, podem repetir o voto ao projeto para as emendas. As emendas são aprovadas. Como todos concordaram, todas as emendas estão aprovadas e serão incorporadas ao projeto.